meio de alienígena aqui. Contra esses 90 mil que você falou lá, já que você tem meu dinheiro, né? Legal. Cala a boca. Você é policial. Eu sou assim, de motos. O de branco é policial, né? É corrupto. Vou dar uma praia nessa vida aí hoje. Voltei na situação aqui, rapaz. Ah, mentira! Olha o que o papai ganhou! Ganhou uma K? Não. Olha, o que que eu falei? O que que eu falei? Aí, ó, o que que eu falei pra vocês aí, ó? O que que eu falei pra vocês aí, ó? Au, demorou, mas o Randola chegou. Isso aí vai. Pra Jutinha, hein, rapaz? Papai ganhou mais uma. E receba. Aí sim, rapaz. Eu ganhei cagada, hein? Ô, pior que eu ganhei um monte também, mano. Essa miséria. Não, mas eu já ganhei aqui, já ganhei uma casinha, foi pouco tempo. Quanto que vale mais ou menos uma dela? Ah, eu vendi 330 mil, mas você consegue vender mais um pouquinho. É, beleza. Oxi, compensa pra caralho, viado. É, rapaz. Eu vendi por 330, o cara pagou. 330k, rapaz. Ó, porque eu fui ver uma G36, mano. Viado, 900 mil, mano, com as munição. Eu falei, cê é doido, hein? Credo, né? Eu acho que é a Kai, porque ela sofre muito, mano. Sabe? Eu falei, né, filho, sai pra lá. O Narnia tá ligando aqui, rapidão, só um minutinho. Fechou o quê? Deu, não vou conseguir entrar.
que você falou? Deixa eu empurrar ela aí. Cadê? Deixa eu dar uma... Pera aí. Ué, pera aí. Ah, é verdade, né, mano? Dá pra empurrar. Puta, velho. Você vai cair aí, mano. Ai, cara. Aí, valeu, valeu. Deixa eu guardar ali rapidão, já volto aí. Oxi, cacete! Oxi, não, peraí, não. Como assim, peraí? Sumiu os bagulho tudo. Oxi!